vai gerar mais alegria, vai dar mais prazer e a gente vai melhorando. Então vamos buscar isso aí. Corre pra caralho. Se entrega, pô. Se nós tivermos que correr, tiver a meta, nós vamos atropelar. Nós sabemos, pô. Nós não podemos dar pros caras, não. Se os caras quiserem, vai ter que destruir a sangue pra tirar de nós. Mas não vamos deixar passar mais nada. Nós sabemos a pré-temporada que a gente fez. Nós sabemos que a gente pode fazer isso. Vamos com tudo. Tá? Faz por você. Eu sempre falo isso. Depois a gente faz por um, faz por outro. Hoje é por mim, é por você.